Presta atenção nessas imagens. Coloca a imagem aí, Bebiano. Coloca a imagem aí, olha lá. Ó. Ó. Tá vendo? Olha lá. Ó. Tá vendo esse povo parando aí? Carregando a caixa, Lamonier? Olha lá, Lamonier. Ah, eu contei um dia desse aqui que eu tava voltando de Belo Horizonte. Caiu um caminhão de carne e o pessoal tava passando com a banda de carne nas costas. Vocês tudo abusaram de mim lá depois, lá nos bastidores. Olha lá. Olha lá. Olha lá, ó. Atenção à retaguarda que abusou de mim aí, ó. Falou que nunca viu ninguém carregar uma banda de negócio. Olha lá, ó. Olha lá o sujeito carregando sozinho, ó. Olha lá. Eu vi isso, é a cena mais feia de se ver, rapaz. É, o caminhão baú carregado de carne. Ele caiu em uma canaleta às margens da BR-116. Parte da carga foi saqueada. Isso é crime, hein? Isso é crime, hein? Saqueada por pessoas que passaram pelo local do acidente. Fantoni Peço, Fantoni Peço. O sujeito é magrelo, arruma uma força. Pega uma banda da Q-Trem, não sei se é porco ou se é boi. E sai levando. Mas é crime, né, Fantoni? Coisa feia, rapaz. Exatamente, Nicomedes. A Polícia Rodoviária Federal alerta, inclusive, nós preparamos um material específico sobre essa sua citação, em alusão que você está dizendo, nós preparamos um material para logo mais no MG Record a respeito disso. A Polícia Rodoviária Federal alerta, orienta. A Polícia Rodoviária Federal diz que isso é crime, crime de furto. Então, as pessoas envolvidas no saque de carga, elas podem responder por crime de furto e furto qualificado. E aí a pena é maior ainda. Então você tem um furto simples, tem um furto qualificado. As circunstâncias em que a pessoa pode ser enquadrada serão avaliadas pela autoridade policial. Esse acidente aconteceu na BR-116 e é comum acontecer acidentes com caminhões de carga perecível ou cargas perecíveis aqui na região. E aí as pessoas, de certa forma, chegam lá, abrem o baú e retiram a carga. Às vezes, Nicomedes, nos casos mais graves, o motorista está lá preso entre as ferragens e as pessoas saqueando a carga. Nesse caso, foi apenas um acidente em que o caminhão ficou tombado aí na canaleta, o motorista não teve ferimentos, a Polícia Rodoviária Federal teve que ir para o local, não por conta do acidente, porque isso aí é um registro do próprio motorista, mas por conta da aglomeração de pessoas e, evidentemente, devido à distância, quando chegou, as pessoas já tinham levado a carga. Aí começa o relatório da polícia com relação ao que aconteceu. Essas imagens, com certeza, vão chegar no gabinete do delegado e essas pessoas podem ser identificadas, a placa do carro, as pessoas que estavam lá, e aí elas vão ser convidadas a comparecer, vamos falar assim, bem diplomaticamente, serão convidadas a comparecer à delegacia para prestar esclarecimentos e poderão ser enquadradas por crime de furto, furto qualificado, e aí a pessoa, por conta de pedaços de carne, Nicomedes, acabam tendo uma complicação mais grave, uma complicação com a justiça, Nicomedes. É, e aí, Fantoni, eu já tô avisando que nesse trecho aí, quem mora nesse trecho aí, eu vou ficar uns 40, 50 dias sem aceitar convite para almoçar aí, que eu não quero comer carne que vem de não sei o que, não. Não quero comer o dia que eu for almoçar na casa desse pessoal. É onde? É de Teoflotone até Catugi esse trecho, né? Foi ali que aconteceu. Ah, vocês que moram perto, eu sei que vocês gostam muito de mim, me acompanham no Balan Geral, mas nos 50 dias eu tô sem aceitar convite para almoçar, né? É, 50 dias já acaba essa carne toda, não já, Fantoni? Talvez antes, Nicomedes. Dada a fome, né? Dada a fome do sujeito. A gente tá brincando aqui, mas é... É uma deselegância. Ah, mas caiu a carne. Costuma nem saber se o motorista teve problema, Fantoni. Se o motorista teve um mal súbito, se ele teve uma fratura, se ele machucou, se está vazando combustível no veículo e pode explodir, ninguém me preocupa com isso. Já preocupa em pegar a carne. Olha lá os pedaços de boi e porco pendurado. É um absurdo. É um colapso. É um pouquinho, infelizmente, do retrato do que nós somos no submundo da nossa vida. É, rapaz, a parte íntima do ser humano. É uma terra que ninguém vai, é capaz de qualquer coisa, inclusive parar o carro lá para encher de carne. Meu Deus do céu. É, Fantoni. Obrigado, Fantoni. Tamo junto, meu amigo. Fantoni, de vez em quando, manda uma carne de sol para mim aqui,
Mas é comprado, com selo, tudo certinho. E eu devolvo o Pix, né, Fantoni? Pelo menos eu acho que eu devolvo. Obrigado, viu, amigo?